Alguém aí me assistindo? Oi, gente, bom dia. Hoje é quarta-feira, tô aqui na mamãe. E ela já tá tudo bem, meu pai já foi operado. Já tá no quarto. Tá sentindo algumas dores, mas já é normal, né? Tô aqui na sala abrindo, são 10 horas da manhã. A sala tá tudo organizada, vou mostrar pra vocês. Só o quarto eu ainda vou forrar, porque eu já acordei, já tomei banho, já escovei o dente, agora eu tenho que tomar meu café, que eu nem tomei café ainda, né? Eu tô com essa cara de pamonha. É porque eu acordei agora, gente. Só tomei um banho porque eu tive que tomar, tá muito calor, gente. Muito calor, deixa eu mostrar o dia pra vocês. Depois eu mostro o dia. Aí a sala tá assim, ó. Sala de mamãe. Roupinha da minha tia, que tá aqui comigo. Aí os travesseiros da tia Lena. Ali é o sofazinho da tia Lena. Ó, tudo direitinho. Aqui é a cadeira de banho, né, dela. Ó o sol lá fora, gente, pegando. Aqui eu dormi no quarto de mamãe. Ó, dormindo no quarto de mamãe. Agora tem que forrar. Meu fone tá ali, que ontem eu fiquei até de madrugada ouvindo, vendo vídeo das meninas. Tem guarda-roupa dela. Aqui tem aquele circulão, sabe? Quando tá muito calor, ela coloca na janela. Deixa eu abrir a janela aqui. Aí tem uma comodazinha também. Quarto de mamãe, gente. Eu acho. Ela vai vir pra casa hoje. Ai, que sol gostoso. Ela vai vir pra casa hoje, mas ela vai voltar amanhã. Eu acho que eu nem vou embora. Vou ficar aqui, Léo. O Léo tá vindo à noite, que ele vem pro curso. O curso dele é aqui do lado. Aí ele vem, janta aqui comigo e vai embora. Ó, o banheiro tá tudo ok. O banheiro eu lavei ontem, né? Hoje eu acho que eu só vou dar uma esfregadinha de leve, né? Ó. Aí aqui vem o quartinho da tia Helena. Não vou abrir não, porque ela tá dormindo, pra não acordar ela. Tô falando baixo que a tia Helena tá dormindo, mas a tia Vera já acordou. Aí aqui tem o fogão com as panelinhas. Aí aqui ontem à noite eu lavei as louças, né, que tinham aqui da janta. Eu lavei tudo ontem à noite, já sequei. Ah, tá assim, gente, ó. Tem nada aqui em cima. Aqui tá minha mochila. Vocês já estão até por dentro da casa de mamãe, né? Aqui é o balcãozinho dela que ela comprou esses dias. Já montou esses dias, ó. Aí aqui do lado de fora. E máquina de lavar, tipo uma lavanderia, né, gente? Ó, aquele ali que era o armário dela antigo, mas ela vai dar, vai vender, sei lá o que ela vai fazer. Aí aqui é uma escada que dá lá na casa da minha irmã. Tem uma irmã que mora lá em cima, tá? Deixa eu mostrar o dia pra vocês. Como tá maravilhoso, gente. Corredorzinho. Tia Vera já tá acordada, ó. O que que tá fazendo, tia Vera? O que que eu tô fazendo? Tô dando um pontozinho aqui no shortinho. De tia Helena? Meu. Ah, meu pai. Já acorda fazendo coisa, nunca vi. Olha o sol, gente. Olha o sol, gente. Que lindo. O sol tá lindo, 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 lindo. Agora eu vou tomar meu café, gente, porque ninguém merece, né?
tomando um cafezinho. O açúcar tá aqui. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Açúcar, margarina, tudo aqui pra tomar um cafezinho. Aqui eu tô me virando nos 30, porque dois pãezinhos. Esses pãezinhos é aquele suíço, sei lá, ó. Tô me virando nos 30, gente, porque não tem aonde apoiar. Tô apoiando num negocinho de flor que é da minha mãe. Gente, acho que eu tô ficando gripada. Sério. Café preto, gente, é o melhor. Um pouquinho de açúcar. É isso, gente. Minha mãe vai vir hoje. Xalena, vai tomar café não? Vai tomar café não? Oi? Vai tomar café não? Vou tomar um pouquinho. Eu já tomei café. Oh, garota, meu Deus. Tá tomando café. Eu vou tomar um golinho, fresquinho. Eu já tomei duas, um copo de café, tá? Eu gosto muito de café, mas esse negócio de temperar com adoçante não dá certo. Toma com açúcar. Eu vou tomar, mas é por causa da diabetes que eu não posso. Ah, é? Eu tomo, não posso. Mas eu tomo um pouquinho mesmo. Minha mãe tomou insulina, levou? E minha filha? Isso é que eu não sei, mas ela deve ter levado. Ela não fica sem insulina, não tem livre. Não, vai passar mal. É. Eu acabei de passar uma vassoura na casa toda. Olha a sujeirada que saiu. Nem parece, olha. Nem parece que eu varri ontem. Aí agora eu vou pegar um balde. Vou usar esse balde aqui. Essa garrafa aqui. Vou encher. Vou botar um pouquinho de desinfetante e água sanitária para eu passar na casa. Sanitária. Vou jogar aqui. Um pouquinho. Ai, gente. Espera aí que eu vou apertar com as duas mãos. Peguei um pano. Vou providenciar um tripé para mim, gente. Tripé, né? Gente, passei. Como é que a água tá preta? Ó. Passei na água na casa toda. Nem parece que eu passei, ó. Passei água aqui, acho que ainda tá molhado. O pano tá ali, ó. Passei aqui, já tudo molhado. Aqui a gente vai dar banho na tia Lena agora. Ó, tudo limpinho. Aqui é o remedinho que ela vai tomar, ó. Tudo limpinho aqui pra dentro. Tudo limpíssimo aqui dentro também, ó. Os pesos da minha mãe é tudo bem antigo, tá vendo? Bem antigo mesmo. Além do banheiro eu passei também. Aqui, ó. Passei também. Gente, acabei de colocar arroz no fogo. Ai. E aí, acabei de colocar arroz no fogo. Tia Lena acabou de tomar banho. A mãe dela aí. Essa aqui é a mãe dela, tia Lena. Que faz as coisas. Tomou banho agora? Ó. Tá cheirosa? Sai. Sim, casa! Cheguei, gente! São 10 horas, eu vim pra casa porque minha mãe veio pra casa e foi uma conhecida nossa lá pra render.
né? A minha mãe. Aí já fizemos uma escala de quem vai, de quem não vai. Vai eu, vai Léo, vai um tio, pra gente ir revezando pra ficar lá com ele. Porque a gente não sabe quando que ele vai ter alta. Gente, a minha casa tá tudo intacto, perfeito. Leonardo organizou tudo, ó. Tudo intacto. Só que até que o banheiro tá direitinho também. Gente, meu marido é um amor de pessoa. A Nina tá aqui, a minha mochila tá... Só tem mochilinha ali. A Nina tá aqui. Eu tava morrendo de saudade do meu pelicotinho. Né, pelicotinho? Tá nem dando ideia pra mamãe. É, tô mordendo a garrafinha. Tá, não... Deixa eu ver se tem louça na pia. Tem dois copos só na pia que o Leonardo lavou. É, amor, dá, fala oi pras meninas. Oi. Fala que você cuidou da casa. Cuidei da casa. Ele só fala que eu, a frase que eu falo fazer, né, gente? Então é isso, gente. Tá tudo bem. Continue orando pelo meu pai. Porque a oração é muito bem-vinda e eu creio que ele vai sair 100% disso tudo. Isso tudo vai passar. Gente, fiz minha sobrancelha, ó, lá na minha mãe. Fiz minha sobrancelha. E é isso, gente. Eu tô feliz porque ele tá bem. E nossa, minha família, é isso que importa, né? Ele tá bem. É isso, gente. Tenham um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Fiquem na paz, tá? Como assim? Voltou, gente? Ah, voltei. Sabe por que eu voltei? Pra mandar beijo, que eu tinha esquecido. Aí agora eu fui lá, notei todo mundo que me pediu. Tomei banho, tô cheirosa, passei desodorante. Só lavei o cabelo, porque tava precisado, gente. Ai, encaixadinho. Bonitinho. Vamos lá, gente, pra não perder tempo. Silvana Carucci, um grande beijo pra você, Sil. Francisca França, beijão enorme no seu coração. Coisas da Ale, beijo pra você. Vanderleia Marciano, grande beijo pra você. É, Joana Rodrigues, minha amiga, um grande beijo pra você. Ana Paula, beijão, Ana. Janice Joaquim, beijo. É, Aline Rodrigues, beijão. Mil beijos. É, Thalita Schweng, minha tia. Minha tia Thalitinha, beijão, tia. Marilene Santos, beijo, Marilene. Ela tá sempre aqui comentando nos meus vídeos, gente. Ai, que fofura. Jéssica Martins, grande beijo pra você, Jéssica. Suzane Viana, beijão pra você, Su. Noca Lins, beijo pra você. Tereza Cristina, um enorme beijo pra você, Tereza. E Silvana Gama, mil beijos pra você. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Muito obrigada mesmo, eu não tenho palavras pra agradecer, gente. É isso, eu vim aqui pra mandar os beijinhos pra vocês, tá bom? Um grande beijo e fiquem na paz!